Fala moçada, eu sou o Felipe do canal Salt Fishing Brasil e eu tô aqui para falar dos 2 anos da Tralha Box. Galera, esse mês a Tralha Box comemora mais 1 ano de vida. Eu tenho muito que agradecer a vocês e também agradecer toda a equipe Tralha Box por fazer parte desse projeto desde lá do início. Galera, esse mês, se você adquirir sua Tralha Box, como foi no ano passado, você vai receber um moletom como esse aqui. Perfeito? Então, a Tralha Box comemora mais 1 ano e quem recebe um presentão é você, ok? Então entra lá no site www.tralhabox.com, escolha o seu plano, escolha o peixe que mais se adequa à sua pescaria, adquira e receba esse moletom em comemoração a mais 1 ano da Tralha Box, ok? Fica o meu abraço aqui, meu agradecimento a todos vocês que participam desse clube, que gostam dos produtos da Tralha Box e que também nos dão feedback e um retorno pedindo produtos, pedindo os itens que vocês querem. É muito importante pra gente essa comunidade que a gente criou dentro do Clube Tralha Box. Se você ainda não conhece, a Tralha Box é um plano de assinatura onde você recebe na sua casa todo mês uma box recheada de produtos. Perfeito, galera? Fica aqui meu abraço, novamente comemorando juntamente aqui com a Tralha Box e agradecendo a todo mundo que participa desse grupo. www.tralhabox.com, você pode encontrar também no Instagram e no Facebook mais informações. Beleza? Aguardo você para fazer parte dessa equipe.